E aí galera do Piscina Canal do Colim, eu sou a Ingrid Leandro. No vídeo de hoje vem com um passo a passo super legal pra vocês que é de um pavão. E eu espero que vocês gostem. Antes de mais nada, deixe seu like, se inscreva, comenta, compartilha, me siga nas redes sociais, vão estar no box de informação. E simbora! Então pessoal, centralizei o meu quadro e agora a gente vai fazer o nosso pavão. Antes de mais nada, desculpa pelos barulhos externos que vão surgir, ok? Então vamos lá. Nosso primeiro passo é fazer assim, ó. Tão vendo? E agora a gente vai fazer assim, ó. Fechando aqui. Viram? Aqui a gente vai fazer uma linhazinha aqui. Tão vendo? E aqui a gente vai fazer assim. Vocês vão entender por quê. Agora a gente vai fazer assim, ó. Viram? E aqui, vamos descer. E desse lado aqui também. Agora, a gente vai fazer assim, ó. Um conjuntinho, assim. E aqui, assim. Aqui, a gente vai fazer, ó, a asa. Tá vendo? E aqui embaixo, a gente vai fazer assim, ó. Tão vendo? Agora a gente vai fazer aqui, ó. Vou dar uma apagadinha aqui. Vou fazer assim, ó. Um gordinho desse lado. E aqui também. Puxando a perna, a patinha. Tá vendo? Aí agora a gente vai descer, ó. E vai fazer assim, ó. E aqui a gente vai assim, porque atrás dele sempre tem algumas coisas. Ó, vou apagar porque eu. Não gostei de como ficou, como eu sempre ensino para vocês, o nosso desenho é livre. E para a gente construir, para a gente desenvolver o nosso traço, a gente vai apagar, a gente vai apagar com a borracha, com o lápis, no quadro, entendeu? Então não tem problema. Aí, o importante é sempre voltar. Ó, aqui, ó, fazer assim. E aqui atrás vai ficar assim. Vocês estão conseguindo ver aí? Deixa eu ver. Deu. Ó, aí aqui desse lado a gente vai fazer a mesma coisa, ó. Deixa eu fazer assim, ó. Tão vendo? E aqui embaixo, atrás também, assim. Aí agora a gente vai fazer assim, ó. A gente vai fazer. Os olhos eu vou fazer aqui pra vocês verem, vou usar o preto para ficar melhor de visualização. Ó, a gente vai fazer assim, ó. Primeiro assim, depois assim, após isso assim, ó. E vai delimitar uma bola aqui, ó. E vai, ó, delimitar tudinho. Vamos preencher, preencher, preencher tudinho. Assim vai ficar o olho. Agora eu vou fazer aqui. Ó. Aqui em cima. Agora, aqui embaixo. Agora a gente vai fazer assim, ó. Deixar um espacinho e preencher aqui tudinho. Viu? Assim. Agora. A gente vai, eu vou apagar essa parte aqui, porque a gente vai fazer as penas, né, do pavão. Aí a gente vai fazer aqui, ó, assim, assim, subindo, aqui assim, assim, assim. Finalizo aqui. Viram? Apagar aqui. Assim pra vocês verem melhor. Viram? E agora a gente vai fazer, ó. A gente vai fazer assim, ó. Agora a gente vai fazer assim, ó. Aqui assim. Umas bolinhas.
minhas bolinhas. Não tem problema, tá, pessoal? Fazer 2 em 1, 3 em 1, 1 em 1, tá? Viram? E agora a gente vai fazer mais bolinhas dentro. E aqui vocês podem preencher da cor que vocês quiserem. Vocês podem preencher da cor que vocês quiserem. Ó, Ingrid, eu quero azul. Ingrid, eu quero amarelo. Ah, Ingrid, eu quero lilás. Preenche aqui, ó. Preenche de vermelho. Aqui, pra só vocês terem uma ideia de como fica. Tô vendo? Assim, ó. Preenche assim. Ó, tá vendo? E assim ficou o nosso pavão. Mas, não, peraí, pera lá, antes de mais nada, a gente esqueceu. Eu esqueci, obviamente, vocês não. De fazer aqui em cima, ó, mas, ó, assim, no nosso pavão. Que são, que é parte do nosso pavão, tá vendo? Ó, vou apagar aqui pra você, com vocês. Ó, vou apagar essa parte de cima pra fazer com vocês. Ó, aqui, a gente vai fazer assim, ó, 2, 3, tá vendo? E aqui, volta de novo como era. Foi que eu realmente me esqueci, mas lembrei a tempo, né? Ó. E aqui a gente vai pintar de novo. E ficou assim o nosso pavão. Agora eu vou mostrar pra vocês no papel. Ó. Olha que lindo o nosso pavão. Aqui, ó, eu fiz um degradê com duas cores que eu achei semelhantes, ó. Aí fiz com mais escuro, mais claro. E assim ficou, olha como eu fiz o meu. Vou mostrar pra vocês de pertinho. Confere aí. Então, pessoal, aqui, ó, eu fiz um degradê, como eu falei pra vocês, um mais escuro, mais claro. Aqui eu fiz, ó, um sombreado. Aqui eu pintei de amarelinho. As penas do pavão usei azul e aqui também usei azul, aqui usei verde, rosa e amarelo. Agora vou mostrar pra vocês, ó. Assim ficou aquela parte de cima, aqui ó, aquela parte que eu fiz com vocês, os olhos e o bico. E ficou assim o nosso desenho passo a passo do pavão, pessoal. Então, não se esqueça de deixar seu like, se inscrever, comentar, compartilhar, nos seguir nas redes sociais, que vão estar no box de formação. E nos envie os vossos desenhos. A gente ama o desenho de vocês. Um grande beijo. Ah, não se esqueça que seu desenho é livre. Explorem. Tchau!